3 pontos no seu pé que fazem você parar de roncar à noite. Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui Dr. Anderson do canal Visão Holística. Hoje venho trazer aí, na verdade nessa semana, vou trazer dicas de reflexologia para a saúde. E quero mostrar para vocês como é possível parar de roncar à noite através da utilização de 3 pontos aqui nos seus pés. Bom, 3 pontos fora o plexo solar. O plexo solar eu nem conto, né pessoal? Então é uma regra, né? Antes de estimular o ponto, você vai aqui, ó, começar o trabalho no ponto do plexo solar. Faça 30 movimentos nesse ponto aqui, tá? Depois você vai trabalhar esses pontos que eu vou estar deixando passar aqui para vocês na tela. Vamos acompanhar? Então vamos lá, ó. O primeiro ponto que nós vamos trabalhar para parar de roncar é o ponto de seio paranasal. Esse ponto libera as vias aéreas superiores. Então nós estamos falando aqui do nariz, né, e por todo o percurso até chegar no teu pulmão, por onde o ar passa, pessoal. Nós trabalhamos esse pontinho de seio paranasal, nós vamos melhorar a função respiratória. E esse pontinho, ele fica aí nessa região que vocês estão assistindo, em todos os dedos dos pés. Você vai fazer esse trabalho por 1 minuto em cada dedo. Lembrando aqui que essas informações são passadas para aquelas pessoas leigas, né? Quem já é reflexoterapeuta já sabe a fórmula correta de estímulo. Agora você vai estimular o ponto de garganta, que é esse ponto que vocês estão vendo nesse momento. O ponto de garganta é importantíssimo para ser trabalhado também no processo do ronco, pessoal. E por último, o pontinho de pescoço, certo? Faça o trabalho desses 3 pontos, seios paranasais, garganta e pescoço. E você vai ter bons resultados. Faça 1 minuto de aplicação em cada ponto, certo? E depois repita todo o processo que você assistiu aqui no seu outro pé, correto? Faça essa prática antes de dormir. Vai melhorar a sua condição de ronco, vai trazer mais qualidade para o seu sono. Gostaram das dicas? Quem gostou e quiser se profissionalizar, o link do curso está aqui na descrição. Eu vejo vocês no vídeo de amanhã. Um forte abraço e até lá!